Olá, meus amigos e amigas, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou o Diego e é sempre um prazer estar aqui com todos. E hoje, pessoal, vamos de atividades mateiras, né? Hoje vamos dar uma andada por aqui, nós vamos preparar alguma coisa para comer e eu vou deixar um monte de dica para você que quer acampar, quer fazer também uma pescaria aí com um acampamento e coisas do tipo, tá? Não vou me prolongar aqui porque tem muita coisa para fazer e eu peço que vocês me acompanhem. Aproveitando o lugar aqui, né? Seguinte, deixa eu desmontar, eu vou falar um pouco a respeito, pessoal. Vocês viram que hoje eu estou usando cinto NA e suspensório militar. Eu não sou muito chegado nessa parte muito militarizada assim, mas é tudo pelo bem do vídeo para vocês entenderem. Veja que hoje eu estou andando sozinho aqui. Você não precisa, como dá para ver, você ficar cortando lenha, tá? Isso é besteira, porque tem tanta coisa que você pode pegar nas árvores. Então não tem sentido isso do ponto de vista de fazer esse trabalho, né? E mostrar algumas coisas aqui, alguns equipamentos para vocês. Então nós vamos começar com carbonara, né? Já vou separar aqui. Por que é uma comida de sobrevivência? Porque ele surge quando os pastores, tudo italianos, então eles iam fazer o pastoreio, todo o trabalho no campo, né, distante, precisava levar uma comida que não estragava. Então eles levavam a massa, que é o macarrão, eles levavam, deixa eu só achar o lado que eu coloquei aqui. Ah, tá aqui. Ovos, também não estraga, lembre-se, naquela época não tinha nenhum tipo de tecnologia. Queijo, que eu já trouxe ralado, para acampamento bacana é você trazer tudo processado. E algo fundamental, que é o guanciale. O guanciale, pessoal, naquela época era muito barato, né, que era feito com a bochecha do porco, né? Então ele era curado, maturado e ou defumado. E esse até é um dos produtos, o pessoal sabe que tem uma grife de charcutaria. Eu tenho, e esse é o verdadeiro que se usa. Eu trouxe para mostrar para vocês. Não trouxe processado, trouxe um pedaço e assim vocês poderão ver, né, que o pessoal usa bacon, presunto, não tem nada a ver, tá? Isso aqui, ambos são da minha grife. Isso aqui é um bacon, tá? Isso é um bacon curado e defumado. São quase 10 dias para ficar pronto. Olha como é que é a estrutura da carne, tá bom? O bacon, ele é feito da onde? Ele é feito... não. Vamos deixar aqui de lado, entendeu? Isso aqui é o faísca, tá? Esse cachorro aí, ele também foi, como todos que tem lá, adotado aí da rua, filhotinho. O bacon, ele é feito da panceta aqui, que pode ser a triângulo, que é esse tipo de corte, ou pode ser
a quadrada, que na verdade é um retângulo que você pega aqui e raspa em cima da costelinha. Esse é o bacon. O guanciale é diferente, é feito da bochecha. Tá? São outros processos. Esse também da minha grife. Não. O guanciale italiano. Esse aqui é a versão defumada quente. Né? Eu tenho outra versão maturada defumada frio. Olha só. Comparando os dois, são coisas completamente diferentes. Entendeu? E o que é bacana disso daqui? Por que você levava isso? Porque a carne que passa pelo processo de cura, defumação, maturação, tá? Ela dura muito tempo sem resfriar, sem nada. Então era por isso que era usado esse tipo de carne, até hoje é utilizado. E o cheiro, o aroma é completamente diferente. Gente, cozinha de acampamento, tá? Eu já mostrei vídeo aí. Quando é sozinho, eu prefiro, né, fazer com coisa pequena. Né? Hoje vocês viram que, olha, sozinho eu já tive que usar um suspensório. Tudo, não gosto muito de mochila, as coisas, porque fica muito pesado. Então os equipamentos que eu trouxe para mostrar, é bacana quando você vai acampar com mais pessoas, tá? Então alguém vai ficar responsável pela comida, ele leva a parte de comida, alguém vai ficar responsável, por exemplo, pela parte de processamento de madeira, então leva lâminas mais pesadas, coisas desse tipo, tá? Então esse aqui é um dos meus conjuntos. Vou pegar, tirar ele aqui para mostrar para vocês, panelas de acampamento. Esse aqui tá até zerado, usei. Isso aqui eu só usei em fogareiro. Vamos lá, vamos. Olha só, tá? O bacana desse conjunto é que ele tem muitas peças, né? Ele vem com os kits, né? Para você tem da limpeza, você tem aqui a tipo, espátula também, né? Vou tirar isso aqui para cá, eu vou pôr as panelas aí em cima. Então, ó, tudo panela. Não vou ficar tirando isso aqui, não tem necessidade. Para panela, 3 tampas. E você tem, tem uma sujeirinha aqui, os seus pratinhos que vem com elas, um kit com colher, faca e garfo, concha e também tipo você pode usar como copinho, você pode usar para você colocar os produtos que você vai trabalhar. Aqui. E os dois, como eu disse, são vários. Então, esse é um kit muito bacana, só que muito pesado para você usar sozinho. Tá? Eu trouxe mais para mostrar mesmo hoje. Fogueira montada, gente. Basicamente isso aqui é fogueira de caçador. Tá? Na verdade, a original fogueira de caçador são 2 troncos grandes. E aí o fogo ao centro, que é para você apoiar as panelas. Também tem a fogueira de trincheira, que ela é cavada e daí o chão faz o papel para você pegar e deixar as panelas, tá? Então essa daí é uma das dicas de fogueira, uma das fogueiras que eu mais gosto. E aqui nós estamos fazendo com pedra. E eu vou falar um pouquinho, agora eu vou encostar aqui, né? Pederneira. Uma isca muito bacana que você pode ter de fogo são esses... algodãozinho com álcool que você consegue em farmácia, que é feito para quando você vai tomar uma injeção, alguma coisa. Isso aqui é uma ótima isca, sempre tomando cuidado, dá uma limpada em volta, especialmente por causa da geada, tudo está muito seco. Você vai colocar, né? Deixa eu ver aqui. Está limpa. Aí, opa. Não. Isso aqui não. Eu sei que você nunca viu isso aqui, você está curioso o que é. Olha lá. Já pegou fogo, tá bom? E vai aqui. Bom, deixa eu dar uma atenção agora aqui, ó, pessoal. Pederneira bacana, é legal, né? Eu vou meter o dedo na ferida, tá? Só que é o seguinte, mais assim pela beleza do processo, porque, por exemplo, um fósforo resolve. Isso aqui são fósforos à prova d'água. Tá? Então aí existe uma diferença no mundo real e faz de conta que existe por aí. Tá? E aí enquanto vai pegando fogo, né,
cozinhar em acampamento é completamente diferente de você cozinhar sua casa no fogão. Então você tem que mudar passos, né? Mas no caso aqui, para você fazer o carbonara, daria para fazer até em uma panela, até dá, mas é mais trampo. Então eu vou ganhar o tempo aqui, tá? Água. Não dá para pôr a montoeira de água que você precisa para o macarrão, tá? Então, a água é um recurso valioso no acampamento. Bom, faz o seguinte, ainda tá penso, vou deixar pegar o fogo aqui, aí eu coloco. Meu bom kit de condimentos, tá? Isso aqui basicamente é um porta comprimido, que eu tenho todos os condimentos que eu preciso aqui pra mim. Então sal também não dá pra... Você tem que ter noção do quanto que você vai usar. Opa, lado errado. Boa. Esse sal, eu sempre cheiro assim porque esse eu uso sal sem iodo, tá? Que é o mesmo que eu uso na grife. O iodo altera muito o sabor, mas são curiosidades, detalhes, tá? Fogo, tá? Bastante vento, né? Hoje aqui. Para ajudar que vai rapidamente. Nós vamos resolver isso aqui. Caiu um cisquinho. Sem problema. É cozinha de acampamento, cozinha de trilha. Também eu já vou ir adiantando, se quiser, já deixar ele aqui para pôr o nosso guanciale. Olha só, que coisa linda. Eu já vou preparar ao lado, né? Isso aqui aprendi com um chefe italiano. O seguinte: ovo. Tá aqui. E aí olha só. O que o chefe fazia, que até hoje foi o melhor carbonara que, vamos dizer, eu experimentei. E foi, curiosamente, o que eu fiz. Já o queijo original, se parmegiano reggiano, você tem o pecorino, que também às vezes é usado. Pode usar o parmesão sem problema nenhum. Não estou aqui para ficar discutindo sobre isso. Quem sou eu, né? Não precisa pôr óleo, nada. A bochecha, o guanciale já tem uma gordura a mais, que é muito leve. Cai um pouco, não tem problema. Só para deixar aqui, ó. Tá ficando no ponto. Nosso macarrão. Sem quebrar, tá? Sem quebrar ele. Se quebrar, você mata um italiano, você sabe disso, né? E o nosso guanciale nós vamos tirar aqui de lado. Está dando tempo, tá, gente? Vou deixar aqui ao lado, né? Para dar aquela aquecidinha no guanciale. Mostrar algo também, né, que é importante, que é o seguinte: a água do macarrão, você vai ter o amido dele, tudo, e isso faz com que todo o creme que você for fazer fica cremoso, né? Tanto que você pegar essas avós italianas, nonas, elas fazem isso, e poucos chefes eu vi fazer, né? Porque fica mais discutindo, ah não, que é o Alfredo que tem que usar assim e tal. Só faça, entendeu? Isso vocês vão ver depois. Só um pouco a nossa mistura. Enquanto está acabando de chegar ali o macarrão. E agora sim. Isso. Sempre tem que tomar cuidado. É pouca água, não pode pôr quente também.
Porque senão o ovo, você faz o cozimento dele, ele não forma aquele creme, sabe? Aqui tá basicamente pronto. E agora, o cozimento a gente vai terminar aqui. Isso. Sem desperdício. Se tivesse uma panela maior, dá para você bater, né? Com ela aqui é complicado. Pega todo aquele óleo que tem, agrega todo aquele sabor, deixa ele esquentar. Pimenta, nesse caso aqui eu já trago, né, ela moída. Quase. Não tá tão quente, por isso que eu tô pondo. Se tivesse mais quente ainda, você vai tiraria completamente do fogo. Olha o creme que vai formando. Eu gosto de pôr, não adianta. Isso aqui incorpora. Ou quando você vai fazer um cacio e pepe, por exemplo, eu gosto de usar a mesma técnica. Eu gosto do creme assim. Lindo. Como é que tá? E agora, né? Hora maravilhosa. Por ele aqui. Vai ficar contra vocês aí, tá? Por um tempo. Mas não tem problema. Só pra pegar aqui, câmera. Isso. Aí fica mais fácil pra mim mostrar. Boa! Não é um prato que você vai montar, né? Igual se estivesse fazendo, como eu disse, numa cozinha. Mas é um mega prato para acampamento, né? E a origem dele mesmo é uma origem, como eu disse, de sobrevivência. Então isso aqui é incrível. E usando o guanciale é outra coisa. Pessoal, se nunca usou o guanciale, vou deixar o link aí. Tem as duas versões para você comprar, tá? Você vai ver que não tem nada a ver com o Kobe. São mundos completamente distintos. Maravilha. Tá boa? Isso aqui é muito bom. Muito bom. Vê? Quer vir aqui por cima? O guanciale não dá pra ver lá em casa. Meus amigos, que é bom, hein? Isso aí.
Bom. Tem uma dica. Só fazer um negócio aqui. Só esse restinho que não vou usar mesmo. Com macarrãozinho ali. Fogueira, né? Sempre tem que tomar o cuidado de você pegar e apagar bem ela. Tá? Especialmente nessa época de geada, tudo tá muito seco, né? Se uma época tivesse até mais úmida, as chances de incêndio são menores. Não significa que você vai deixar de lado toda a segurança, né? Mas vou apagar aqui um pouco e depois cobrir com terra. Mas é isso daí, pessoal. Isso eu tinha para mostrar, né? A audácia de fazer um carbonara tipo numa trilha, entendeu? Mas é como eu disse, quem conhece a história sabe que muitos desses pratos hoje em dia, que são pratos famosos, e eu no meu caso não tenho a grife de charcutaria, muitos como a bresaola, você tem ali a própria copa, próprios prosciutto crudo que nós fazemos tudo hoje, né, são produtos altamente beneficiados, mas são produtos que surgiram com uma necessidade nossa de sobrevivência, né? Esse é o mundo real, distinto do que eu disse, de toda essa maquiagem, de que um monte de coisa, não. Se você ir na história, se você se aprofundar, né, nas tradições da roça, nas imigrações de cada povo, você vai descobrir, né, o quanto que existe de sobrevivência em coisas que são corriqueiras do dia a dia, tá? Eu realmente espero que vocês tenham gostado, tá? E hoje eu tinha para mostrar é isso daí. Meus amigos e minhas amigas, agora aquele momento mais do que especial, onde eu posso agradecer o carinho e apoio de todos vocês que nos acompanharam. Meu muito obrigado a todos os membros do canal, os nossos patrocinadores, sempre com link na descrição, com promoções e aparecendo as nossas mídias sociais. Participem lá com a gente, tem muita postagem, tem os stories, tem várias coisas. E o link da nossa grife aí de charcutaria que nós enviamos para todo o país, tá? Diversos produtos únicos, todos feitos artesanalmente, como manda as receitas, a tradição, o original, tá? No mais, vou ficando por aqui, o meu muito obrigado de coração a todos vocês. E como sempre falo, participem do nosso canal, quem não se inscreveu, se inscreva, deixe seus comentários, avaliem nossos vídeos, compartilha que isso nos ajuda a crescer, tá? E a gente se encontra nos próximos vídeos, nas próximas lives. Um grande abraço!